Senhor compassivo, tuas misericórdias me trouxeram ao amanhecer de outro dia. Vão será este dom, a menos que eu cresça na graça, aumente em conhecimento, amadureça para a colheita espiritual. Permita-me neste dia conhecer-te como és, amar-te supremamente, servir-te totalmente, admirar-te plenamente. Por meio da graça, faça com que minha vontade sirva-te. Sabendo que o poder de obedecer não está em mim, mas que somente o teu livre amor me capacita a servir-te. Aqui então está o meu vazio coração. Transborde com os teus dons preciosos. Aqui está o meu cego entendimento, afugente as suas brumas de ignorância. Ó, sempre vigilante pastor, conduz-me, guia-me, cuida de mim neste dia. Sem teu cajado de restrição eu erro e me perco. Limite o meu caminho para que eu não vagueie e nocivo deleite e beba seus fluxos venenosos. Dirijo os meus pés para que eu não seja enredada nos laços secretos de Satanás, nem caia em suas armadilhas ocultas. Defenda-me dos ataques inimigos, de circunstâncias más, de mim mesma. Meus adversários são parte integrante da minha natureza, se agarram a mim com a minha própria pele. Eu não consigo escapar do seu contacto. No meu levantar e deitar, eles grudam em mim. Eles atraem com iscas constantes. Meu inimigo está no interior da cidadela. Venha com poder onipotente e expulsa-o. Fira-o à morte e anula em mim neste dia cada partícula de vida carnal. Your arms of